É que nem do Ítalo Matheus. O flash dele é cuidado. Será que eu começo a gravar agora? Será? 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 Será que começa a gravar agora? Não sei também. Aí já tá Esse gravando? negócio dá problema de vista. Eu sei. Eu tinha celular. De tanto eu ficar usando o flash, ficar metendo na cara, deu problema de vista. Você foi no médico? Fui. Eu tenho que usar óculos, mas não uso. À noite eu não enxergo nada. Com vergonha de falar? Não. Com você aqui? Tô com vergonha de falar com você aqui? Tô com vergonha de você falar? De falar porque você tá aqui. Se eu tivesse sozinho aqui, eu ia gravar já. Mas já tá gravando. Eu quero falar. Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Paulo, seja bem-vindo a mais um vídeo. E galera, dessa vez estou mostrando no canal mais um vídeo aqui, galera. Dessa vez tô aqui deitado aqui, galera. Tô aqui deitado. E eu tô com uma amiga aqui, ó, também. Ele tá quase dormindo, na verdade. Então, galera, acho que já é umas... Deixa eu ver que horas são. Já é 9h02. Quando eu tô gravando. Cara, eu tô com um pouco de sono já. Mas eu não sei o que eu vou fazer também hoje. Não sei. Não sei. Eu tava... como fala? Eu vou criar o meu canal sobre games também. Brincadeira. O meu canal vai ser esse. Então... Eu tô colocando a luz aqui porque tá de noite, ó. Não sei se dá pra ver. Tá de noite. Lá pra cima. Fala aí. Fala. Ele não quer falar. Não quer. Fala aí, vai, ó. Olha o dedo dele ali, ó. Ele não quer falar. Eu não sei porque eu liguei a câmera. Sendo que não dá pra gravar. Não dá pra gravar também. Só porque eu trouxe a câmera. E tu? Tá aqui deitada. Peraí. Açaí, mãe, todo dia mesmo. Escralhão, viu? Alguém e o açaí, põe no congelador e todo dia vai tirando um pouquinho. Agora, eu vou colocar o freezer pra mim. Para aí, Paulinho, ganha a vista da mãe. Olha, Henrique. Vou comprar um freezer pra mim. Ai. Fala aí. Flash dói, Paulo. Desliga o flash. E agora, tá vendo? Carga dói. E agora? Mesma coisa. E agora? Fala, vai, ó.
Deixa eu ver se tá gravando. Só vou gravar essa parte aqui. Vou gravar essa parte aqui. Vai. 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 Dormiu. Que isso? Não é ele. Não é ele. Mas não pintou. É? Acho que o barulho foi lá fora. Não tá dando pra gravar hoje não. Eu espero que vocês tenham gostado. Hoje não deu pra gravar, amanhã a gente grava. Espero que vocês gostaram. Se gostou, deixe seu like. A meta é 100 mil likes. É isso. Falou. Isso tem nem pro vídeo, né? Na verdade. Dá pra deixar só 10 mil também. Então é isso. Falou. E tchau.